aquele banho assim de pastilha. Ah, senhora, que é isso. Fala a verdade, não chama muito ele aqui em todo lugar, não é? Só o Gabriel que não gosta de mim. Esse sorriso não acaba, pode dar pra mim, pode dar pra outro. É verdade. O Fred, e receber esse carinho, Fred? Não tem valor. Ainda mais, eu vi ela aqui se emocionando e falando que pedia a Deus, intercedia por mim. Nunca época pensei. Que eu não estava, Fred, aqui no lugar. Eu nunca pensei, Fred. Só você mesmo. Viu? Não, eu Atlético. Meu Deus do céu. Obrigado, Paulo. Obrigado. Eu agradeço muito. Na hora que o Fred. Ah, então tá bom. Nunca. Tá bom. Você depois que eu dei, você viu que o cerimônia que eles fizeram pra nós? Eu vi. Eu quero de coração que vocês conheçam a minha família. Depois você vai trazer. Eu? Já que o senhor vai na minha casa. Oh, vou lá, tomar um bolo de fubá e tomar um cafezinho. Eu agradeço do fundo do coração toda a atenção. E tem bastante capacidade para compreender as coisas. Ah, eu sei. Quando vocês não, mas antigamente, quando eu era perfeita, eu chorava. Eu nunca dei baile, nem gosto de ficar. Uma coisa que eu vou revelar aqui, opa, é que eu queria os meus netinhos, os meus torcedores mexicanos, fizesse uma música igual a Maria, e não aquela música pesada que eles cantam. É, né? Sabe por quê? Fala que é só futebol e não é isso. Acho que tem seres humanos por trás do futebol também, que tem emoções, tem um respeito da gente, que a gente respeita muito o torcedor, porque sabe que o torcedor não é só um torcedor normal, ele é apaixonado e tem um ser humano por trás dele. Então, fico muito feliz mesmo por ela ter esse carinho por mim, não só ela, mas muitas pessoas também. E fica até emocionado. Pra mim, retribuir é só dentro de campo. E prometi pra ela que o primeiro jogo, quando eu voltar, vou ter que guardar a camisa pra ela. É um presente. Assina a camisa dela, viu? Claro. Você tira uma foto? Claro.